Yeah. Me mostra aqui, John. Me mostra as coisas direito. Deixa a mamãe brincar. You too. Thank you. Brownies on a Thursday and they want to send them in. We have no peanut allergies. And first graders love to do seasonal snacks like pumpkin snacks and apple snacks. And then we do anything. Watermelon in the spring. They love all that. So. Persuade you. You get informed. Go online. Talk to people. And you can leave them. That can be no offense. She's your daughter. And you need to go what you have got to tell her. And get informed. You've got to get informed. My view is not going to do so. All right? Thanks. All right, cool. Excuse me, lunch is now 7:30. If you have another friend to visit, now would be the time to do so. You found a question there? Yeah. Oh, great. Also, if I could have the three random girls down at the office to meet their mother, that would be great. Thank you. So this is what other people... Quadro de leitura da sala de três salas juntas. Aí começa aqui. Aí aqui eu tenho um número. O Caio é a professora dele. Quantas letras essa criança sabe? E aqui, tá vendo? Essa é outra professora. Aqui é o nome da professora. Aqui quantas letras ele sabe. E aqui é o... Não. Aqui é o número da criança e quantas letras ele sabe. O John número 10. Aqui tá indo. Todo mundo junto no... entre 20 e 35. Espera, filho. Vai indo, na finish line. That's the finish line. Number 10, John. Oh, look the coincidence. Our house is number 10. John at school is number 10. Oh, yeah. Wow. What a nice coincidence. That's a score. Third one on the school to read. This is the time reading test. And it's the same. Hello. Hello. É a escola do John, vai pra lá. São quatro, cinco pisos, né? How many floors they have in? São tudo assim. Olha os banheiros, como são. Esse é um banheiro do primeiro piso, do segundo piso. It's not good. Outro banheiro, esse é pra girls. Pras meninas. Sim. Eu lembrei daqueles banheiros do canto. Meu Deus do céu. Isso, nós estamos no segundo piso. Aqui é uma sala do... Um ginásio. Ai, Paulinho. Ter um negócio desse numa escola no Brasil. Pensou? Era um sonho. Um negócio desse aqui é um sonho. Quantos gym tem aqui? Just one. De só um? Mas ó, tem duas? Tem um monte de lugar de basquete e tudo. Vem. É uma sala para os pais, quando quiserem vir. Esperar os filhos. É, esperar, precisar de alguma ajuda. Tem uma sala. Mini academia de ginástica. Isso aqui é para os pais virem visitar a escola. Se quiser vir todo dia fazer ginástica. É dar para a escola, mas para os pais. Se chama de Centro de Familiar PTO Room. Esse é o salão principal do primeiro piso. Tem que mostrar aquela outra. É, vamos lá no refeitório. Sabe falar em português, lanchão? Refeitório. Do you see that too over there? That's where we go. Oh, é? Over there, that's só where... Só pra dar um... Esse é o refeitório da escola. Também pode ser usado como teatro. Tudo da escola. É? Você pode falar em português? Porque eu tô fazendo isso pro Lui. Fala.
Como é que você vai falar isso em português? Essa mesa. Mesa. Eu como, nós comemos nessas mesas. Fala. Tô com vergonha. Fala, nós come aqui. Nós como aqui. Você e quem? Meu amiguinho. Ok, good job, filho. E aí, o que que é ali? Vai na frente. O que que é aí? Não entra. Cozinha da escola. Não, filha. Não. A comida é tudo feita aqui. Feita no dia para as crianças. I'm not in the program. Only for the program. Yeah. Copinho de suco para as crianças. Mas cozinha, que é um freezer, a cozinha. In here, tudo this fica. Is where we have our milk. Ah, tem um leite aí? Yeah, but they're cold. Ah, é cold? Yeah. They keep olha it só, cold olha cold. Só a cozinha industrial que tem nessa escola. Tá vendo? É inacreditável. Veja nessa coisa aqui, injustice for all. Eu acho que é isso aqui. Liberdade e justiça para todos.